Oi, gente. Agora vai ser o episódio 3. Você lembra do, do barulho do Satanás? Hoje eu estou aqui para ver o Satanás fugir de novo. O Pablo tá dormindo, então eu vou precisar da ajuda de vocês. E a Helena tá na casa do seu Zé. E eu tô sozinha em casa. Socorro! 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 Shania! Pablo, O quê? você acordou porque você estava dormindo? Aham. Vamos ver o barulho do Satanás? O bicho tá me pegando. Vai. O bicho tá me pegando! Alguém me salva! Peraí. Pablo, a gente vai escapar do bicho. O que vai acontecer com a gente? O bicho me pega! Me pega! Atenção! Vou te salvar! Isso, Satanás! Eu vou pegar vocês! Vou pegar vocês! O Satanás vai me pegar! Eu vou matar vocês! Vocês estão me matando! Ele morreu! Que legal! O diabo morreu! Que legal! Eita, meio violento isso aí. Mas foi legal! Eu sou Arthur, tá? Não sou o Pablo, não, tá? Tá bom. Meu nome é Arthur e eu tô feliz pra caramba. Tô feliz. Tô feliz. Tô feliz.